Boa noite a todos. Boa noite. Nossa comunidade se alegra com a presença das famílias que aqui vieram com seus filhos para renovar os compromissos do batismo. Sejam todos bem-vindos. Sintam-se acolhidos na certeza de serem filhos amados de Deus. Enquanto recebemos os catequizandos, catequistas e o presidente desta celebração, queridos irmãos e irmãs, e queridos catequizandos, toda pessoa nasce de um pai e de uma mãe para uma missão, um compromisso nesta terra. Mas sozinhos não podemos nada. Então Jesus nos deixou o batismo para que neles nós nascêssemos para a vida de Deus e com sua graça e ajuda cumpríssemos na terra a nossa missão. A celebração que vamos iniciar é a renovação das promessas do batismo, feitos quando éramos pequenos pelos nossos pais e padrinhos. Hoje, já crescidos, queremos com nossa voz renovar as mesmas promessas a Deus, nos comprometendo publicamente de cumpri-las com sua ajuda. Recebemos em nosso meio alguns símbolos que representam o nosso batismo. A cruz, sinal da presença salvadora de Jesus em nosso meio. O sírio pascal lembra a presença de Jesus ressuscitado em nosso meio. A água, fonte de vida e purificação. O óleo significa a força que o batizado adquire para superar as dificuldades. A veste branca simboliza a vida nova e a disposição de viver de acordo com a mensagem de Jesus Cristo. A nossa fraterna saudação a todos. A primeira Eucaristia representa um dos momentos mais significativos na história de cada criança. Nesta hora, ela se dá conta de que Jesus é presença concreta a seu lado e que, portanto, já pode enfrentar com segurança as dificuldades da vida. E é a partir deste momento que ela precisa ver nos adultos irmãos, amigos, companheiros de viagem e frequentadores da mesma mesa. Por isso, procurando não dar importância ao lado exterior da festa de hoje, ajudamos as crianças a entender o valor da Eucaristia na vida cristã e participamos, juntamente com elas, do banquete sagrado. Vamos receber a procissão de entrada, receber os nossos catequizandos, padrinhos, auxiliares, o nosso celebrante, Padre Banto, cantando o canto de entrada. Primeira cristã, Maria do amor,
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridas crianças, nós estamos muito contentes porque pela primeira vez vocês vão receber Jesus no sacramento da Eucaristia. Nós também queremos nos unir à alegria dos vossos pais, à alegria dos padrinhos, à alegria de toda a comunidade. Por isso, vamos acolher estas crianças, seus pais e padrinhos, e a todos nós com uma calorosa salva de palmas de boas-vindas. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ontem, vocês se confessaram. Vocês disseram que tinham feito muitas coisas que não agradaram a Deus. Muitas coisas não agradaram a mãe, não agradaram o pai, não agradaram o avô, o vô, não agradaram ao amiguinho e à amiguinha. Vocês disseram que nunca mais haveriam de cometer os mesmos erros, os mesmos pecados. Mas desde ontem até hoje, provavelmente alguma coisa já terão feito que não agradou a Deus. E por isso precisamos juntos, antes de ouvir a palavra que Deus tem para nos dirigir, antes de nós nos aproximarmos da mesa da Eucaristia, precisamos dizer: Papai do Céu, mais uma vez eu falhei, mais uma vez eu pequei, olhai para mim, fazei brilhar o vosso rosto sobre mim, compadecei-vos de mim, que eu estou arrependida, eu estou arrependido, dá-me mais uma chance. Então, convido todos nós, e cada um em particular, a inclinar um pouquinho a sua cabeça, a olhar para dentro de si, e pedir perdão a Deus pelos pecados cometidos. Pecadores, agora é tempo de clamar pela misericórdia. Cantemos. Se tu olhares, Senhor, para dentro de mim, nada encontrará. Mas o desejo eu tenho de ser transformado. Preciso tanto do teu perdão, dar um novo coração. Dar um coração igual ao meu, meu mestre. Dar um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Dá-me um coração igual ao teu. Ensina-me a amar o meu irmão, a olhar com teus olhos, perdoar o teu perdão. Com teu Espírito, endireita os meus caminhos. Ó Deus, dá-me um novo coração. Enche-me com teu Espírito, endireita os meus caminhos. Ó Deus, dá-me um novo coração. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós,
perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Perdoados, entoemos o nosso hino de louvor, o Glória a Deus nas alturas. Glória ao Pai, ao Criador. Senhor Jesus Cristo, no sacramento da Eucaristia, nos deixaste o memorial da vossa paixão. Dai-nos e às crianças que pela primeira vez o recebem, amar a Eucaristia e fazer de vossa vida, de nossa vida, uma perfeita oferenda ao Pai e aos irmãos. Vós, que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a palavra de Deus. Quando o povo de Israel andava faminto pelo deserto, conseguiu se alimentar com o maná, alimento misterioso que Deus enviou do céu. O maná é o símbolo da Eucaristia, que é sacramento do corpo e sangue de Jesus, alimento para a nossa caminhada. Ouçamos. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: lembra-te de que o Senhor te fez sofrer. Lembra-te, fez passar fome no deserto e te alimentou com o maná, que não conhecias. Ele fez isso para que aprendesses que o homem tem que viver não só de pão, mas de tudo aquilo que o Senhor fala. Lembra-te do Senhor, que é o teu Deus. Ele te tirou do Egito, onde eras escravo, e te conduziu através do deserto. Ele fez nascer água das pedras para que matasses a sede, e te alimentou com um maná que teus pais não conheciam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo de meditação. Vou fechar os meus olhos, vou olhar com o meu coração, igualzinho a gente grande. Vou fazer meditação. É bom meditar. É rezar sem ouvir nossa voz. Meditar é procurar e guardar a presença de Deus em nós. Segunda leitura. Leitura da Carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o cálice que abençoamos é comunhão. O sangue de Cristo, o pão que partimos é comunhão com o corpo de Cristo. Então, se existe um só pão, nós, embora sejamos muito, forçamos um só corpo, visto que comungamos todos destes único pão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos aclamar o Santo Evangelho, que nos comenta da seguinte maneira: que Jesus logo irá nos falar de si mesmo, apresentando-se como o pão vivo que desceu do céu. Vamos aplaudir suas palavras com o nosso canto de aclamação. Tua palavra é lâmpada para os meus pés. Para o meu caminho.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus começaram a murmurar a respeito de Jesus, porque ele havia dito: Eu sou o pão que desceu do céu. Eles perguntavam: Não é este Jesus o filho de José? Não conhecemos seu pai e sua mãe? Como então pode dizer que desceu do céu? E Jesus respondeu: Não murmureis em vós. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai. E eu ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: Todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade, eu vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer, nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão, viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridas crianças, vocês conhecem aquela música? Vós sois o caminho, a verdade e a vida. O pão da alegria descido do céu. Vamos cantar? Os mais velhos que conseguem e sabem, conhecem essa música, ajudem essas crianças a cantar. Vamos lá. Vós sois o caminho, a verdade e a vida. O pão da alegria descido do céu. Nós somos caminheiros que marcham para o céu. Jesus é o caminho que nos conduz a Deus. Nós sois o caminho, a verdade e a vida. Ter alegria dentro de você precisa se alimentar do corpo de Jesus. Queridas crianças, vocês aí, os nossos arteiros, agora o padre vai falar para vocês. Nós hoje estamos a celebrar a missa da primeira comunhão, né? Primeira comunhão significa o quê? Significa receber o corpo e o sangue de Jesus. Primeira comunhão significa o quê? Significa ser o sacrário, significa a casinha de Jesus dentro de nós. Pela primeira vez, Jesus vai entrar no coração desse amiguinho aqui, daquele amiguinho ali, dessa amiguinha e daquele outro amiguinho. Por quê? Que eles vão receber Jesus na Eucaristia? Porque Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Por que que eles vão receber Jesus? Porque Jesus é o pão que desceu do céu. Por que que eles vão receber Jesus? Porque Jesus é o maná, ele substitui aquele maná que nós acabamos de ouvir na primeira leitura. Aquele maná que os nossos antepassados comeram, entretanto morreram. Quem comer o pão que Jesus dá, ele terá a vida eterna. Eles vão receber Jesus por quê? Porque Jesus é a palavra, Jesus é a luz, Jesus é a ternura, Jesus é o amor de Deus que se fez carne para o nosso alimento. Jesus é a palavra de Deus que se fez pão para matar a nossa fome. Só que vocês em casa comem o pão que é feito de farinha, de água e fermento, não é verdade? No café da manhã, vocês querem comer pão. É. Esse pão aqui, que a gente come,
e o pão somente para que mata a nossa fome, a fome material, a fome física. A gente vai correndo, corre, chega a casa com barriga vazia e começa a chorar: mãe, eu quero pão, mãe, eu quero isso. E a mãe pega, se não tiver pão em casa, dá um dinheirinho, diz: vai comprar um pão na padaria, na panificadora. E você vai comprar o pão, chega em casa, a mãe já fez o cafezinho, você toma e come o pãozinho gostoso, quentinho, né? Mas aqui dentro da igreja, para nós espiritualmente, nós precisamos de nos alimentar do corpo de Jesus. E o pão que Jesus Cristo dá, ele é diferente daquele pão que a mamãe compra na padaria, na panificadora, e o paizão, padrinho, vai buscar também para oferecer ao seu afilhado. Quem é o afilhado dele? É você, né? É. E então vocês aí que são os afilhados dele, ele vai à panificadora, compra o pãozinho e traz para vocês, e vocês contentíssimos, o nosso padrinho trouxe pão. Só que agora esse pão que ele está preparando para vocês não é aquele pão que ele poderia ir buscar na panificadora, é o pão que é fabricado aqui. É Jesus que oferece o pão verdadeiro. Todos aqueles que comem do pão que Jesus Cristo dá, esses têm vida plena, porque o pão que Jesus Cristo dá, ele nos prepara, nos faz andar, caminhar, nos faz ter força para lutar contra tudo aquilo que é ruim, contra a preguiça, contra a arte que a gente faz, contra a bagunça que a gente faz, contra tudo aquilo que é ruim que a gente faz. Esse pão, se a gente come ele com o coração limpo e bem preparados, esse pão nos ajuda a atravessar muitos vales, muitos caminhos tortuosos, muitos problemas, muitos conflitos. Inclusive, esse pão nos reconcilia também. Esse pão faz com que nós tenhamos força para poder ir ao encontro daquele que nos ofendeu e dizer: ah, você me ofendeu mesmo, mas eu não estou aí para isso. É o pão que faz todos serem filhos e filhas de Deus. E todos nós que comungamos o corpo e o sangue de Jesus Cristo, é no seu sangue que todos nós nos reunimos. E a carta, primeira leitura escrita por São Paulo aos Coríntios, nos vai dizer: irmãos, o cálice que abençoamos é a comunhão com o sangue de Cristo. E depois, o pão que partimos é a comunhão com o corpo de Cristo. Significa que todos nós que comungamos o mesmo corpo de Jesus, formamos um só corpo. Assim, quando nós fazemos um barulho aqui na igreja, é todos nós que estamos fazendo barulho. Quando você faz pecado, você faz ele pecar, ela pecar e todo mundo pecar também. E quem é culpado? É você que está fazendo barulho. E por isso não pode fazer barulho aqui na igreja. Entendeu? Porque Papai do Céu lá não gosta. E por isso é que nós somos solidários uns para com os outros. Quando alguém fica doente na comunidade, é toda a comunidade que fica doente. Quando alguém tem problemas, ela tem problema, é toda a comunidade que tem que se envolver, porque o problema de uma pessoa é o problema de todos. Porque a doença de uma pessoa é a doença de todos. Porque nós somos como gêmeos dentro da igreja. Gêmeo bate um, bate todos. Na minha terra era assim, não sei se aqui é assim também. É assim também? Você se defende também assim com unhas e dentes? É? Você se defende também? É? Lá é assim. Então, quando eu falo mal desse aqui, ele fica triste. E é engraçado que às vezes o gêmeo, quando um fica doente, o outro também fica doente. E era tão bom se nós que comungamos o corpo e sangue de Jesus fôssemos assim aqui na igreja. De tal maneira, não haveria problemas, não haveria conflitos, todos os problemas seriam resolvidos. Por quê? Porque bate um, bate todos. Formamos um só corpo em Cristo Jesus. Então, se existe um só pão, nós, embora sejamos muitos, formamos um só corpo, visto que comungamos todos deste único pão. É a solidariedade, é a comunhão, é a partilha.
é a dimensão do serviço, de tal maneira que quando vocês cantam, toda a comunidade se coloca de pé para aplaudir. O bem do outro é o bem de mim, é o meu bem. Assim, os dons que eu tenho, eu partilho com a comunidade. Quem sabe tocar, coloca os seus dons ao serviço da comunidade. Quem canta bem, vocês que cantam bem, colocam os vossos dons ao serviço da comunidade. Quem sabe ler, coloca os seus dons ao serviço da comunidade. E quem tem um pouquinho mais de dinheiro, ajuda quem não tem. De tal maneira que, entre nós, não haverá quem passe necessidades. Seremos e viveremos o espírito da primeira comunidade cristã, onde tudo era comum, ninguém chamava seu aquilo que possuía. Aqueles que tinham dinheiro ou que tinham propriedades, vendiam-nas e traziam o dinheiro, os depositavam aos pés dos apóstolos, para que os apóstolos então fizessem uma divisão equitativa. Significa que não havia quem dissesse isso é meu, mas tudo era tudo em comum. Eram assíduos à fração do pão, eram assíduos à oração, todos os dias, todas as semanas, no primeiro dia da semana, eles se encontravam para rezar. Ninguém faltava à missa, ninguém faltava ao culto, ninguém falava mal do outro, ninguém apunhalava os outros pelas costas, porque todos que comungam do corpo e do sangue de Jesus formam o seu corpo. Assim, Paulo vai dizer, todos nós formamos o seu corpo em Cristo Jesus. Uns são a cabeça, e mesmo na própria cabeça, uns são os olhos, outros são a orelha, ouvidos. Uns são os olhos, o nariz, a boca, a testa, o cabelo. E o cabelo, são muitos fios de cabelo. E todos nós concorremos para o mesmo fim. Assim, de tal maneira que se a unha fica doente, se a unha começa a doer, eu apanho febre. Não é assim que acontece? Isso significa a dimensão da comunidade, a dimensão do serviço, a dimensão da abertura. Só que para nós entendermos isso, meus irmãos e minhas irmãs, para nós vivermos a comunhão e a solidariedade dentro da igreja, nós precisamos voltar para a primeira leitura, entender o que a primeira leitura nos dizia, nos lembrava. Queridos irmãos e irmãs, lembrai-vos dos ensinamentos. Lembrai-vos da palavra que vos foi proclamada. Lembrai-vos de quanto Deus vos fez. Então, o livro do Êxodo nos faz fazer, deixe que eu repito a repetição, nos faz fazer uma caminhada de retrocesso. Olhar para trás e fazermos a nossa história. Vermos o que Deus fez a nosso favor. Quem sou eu? De onde vim? Quem é o meu pai? E que palavras é que o meu pai me dirige? Que palavras é que o meu professor me dirige? Que palavras é que a minha catequista ou o meu catequista me dirigiu? Vocês, crianças, não descurem do ensino que vocês receberam durante todo este ano da catequese. Vocês precisam viver cada palavra, cada lição que vocês aprenderam na catequese. O vosso catequista não está presente, mas está a representação da outra catequista, da catequista ali da perseverança, para dizer o quê? Que as lições que a gente aprende na catequese é para viver o resto da nossa vida. Não se esqueça nunca de rezar. As lições que vocês aprendem, vocês os dois, da vossa mãe, nunca esqueçam. Do vosso pai, nunca se esqueçam. E agora dos vossos padrinhos, nunca se esqueçam. Da sua mãe, nunca se esqueça. Oi, do seu pai e da sua mãe, nunca se esqueçam. Obedeçam tudo aquilo que os vossos pais dizem, porque é sempre para o vosso próprio bem, nunca para o vosso mal. Nunca uma mãe deseja uma coisa ruim para o seu filho. Aliás, protege, guarda. Faz tudo por tudo para que você continue impecável. Se ele repreende as suas atitudes, aceita a repreensão, é para o seu próprio bem. Não é para lhe deixar magoado, machucado, deixado para fora, não. É para o seu próprio bem. E então, a partir dali, nós conseguiremos entender por que Jesus Cristo se fez pão para a gente. Por que Jesus Cristo se fez o caminho, a verdade e a vida.
É tudo para o nosso próprio bem. Aprendamos a lição desse Jesus, que se fez um igual a nós, menos no pecado, ele se fez carne. O Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. E agora, depois de ter habitado entre nós, como se não bastasse a sua encarnação, ele se faz comida para nós. Primeiro ele nos aconselha, nos indica o caminho certo, e agora ele nos alimenta através do seu corpo e do seu próprio sangue. Então, queridas crianças, vamos, de uma vez por todas, abraçar esse Jesus. Vamos, de uma vez por todas, pegar nesse pão e nunca mais deixá-lo. Vamos criar dentro de nós a fome de o receber todos os santos dias, todas as vezes que houver missa. Vamos criar a fome, a sede de receber Jesus todas as vezes que houver a celebração eucarística ou a celebração do culto aqui na comunidade. E em todo e qualquer lugar onde quer que vocês forem, nunca deixem de perder uma santa missa. Vão sempre à missa, porque aí vocês se alimentam do corpo e do sangue de Jesus Cristo, que é o caminho, a verdade e a vida. Agora nós vamos dar sequência ao rito da primeira comunhão. Todos os pais são convidados a ficarem de pé para darem seu testemunho de compromisso com seus filhos. O pai ou mamãe falarão em nome dos demais pais aqui presentes. Recebemos de Deus pela união sagrada do matrimônio. Como pais cristãos, queremos que eles vivam a mesma fé que orienta a nossa vida. Este é o nosso dever de pai. No batismo, nossos filhos tornaram-se verdadeiros filhos de Deus. Começaram a fazer parte da igreja. Estamos dispostos a ajudá-los com nosso exemplo e nossa dedicação, a serem verdadeiros cristãos e a participarem sempre da mesa do Senhor. Caríssimos pais, aqui estão os vossos filhos que recebestes de Deus e nos quais fizestes crescer e frutificar a graça do batismo. Alegramo-nos imensamente com a vossa dedicação em educar cristamente estas crianças e adolescentes. É uma grande honra poder formá-los na lei do amor e da verdade, para que amanhã eles sejam imagens de Cristo. Os que estão aqui já não são aquelas criancinhas de ontem, mas crianças que começam a refletir e a pensar na vida. Crianças que conhecem o caminho que une e que separa do amor de Deus. A comunhão que eles irão receber é o fruto desta fé que floresce em cada um deles. Convido todos os padrinhos e madrinhas a ficarem de pé para darem seu testemunho de compromisso com seus afilhados. O padrinho ou uma madrinha falarão em nome dos demais padrinhos e madrinhas aqui presentes. Nós assumimos a missão de testemunhar o batismo aos nossos afilhados. Então, é com alegria que nos fazemos presentes nessa celebração para dizer a nossos afilhados: contem conosco. Aqui estamos para ajudá-los a crescer como pessoas cristãs, cheios de fé, que amam a Deus e aos irmãos. Queridos padrinhos e queridas madrinhas, alegramos-nos também com o vosso testemunho cristão para a educação dos vossos afilhados e afilhadas, pois foram vocês que prometeram no dia do batismo que iriam ajudar os pais a cumprirem essa missão. E hoje, novamente, afirmam aos seus afilhados e afilhadas: contem conosco. Com certeza, vão precisar ainda muito da ajuda, do apoio, do incentivo de vocês para continuarem crescendo como pessoas cristãs. Nesse momento, os catequistas farão a chamada de seus catequizandos e eles
como meninos, responderão: aqui estou, Senhor. Rafael. Maria Luísa. Eric. Rian. Testemunho dos catequistas. Agora, os catequistas, que na verdade seria o Ricardinho, mas está sendo representado pela Evelyn, perante a comunidade aqui reunida, darão seu testemunho. Diante da comunidade aqui reunida, em nome de quem nos dedicamos na preparação destes catequizandos, a primeira comunhão, testemunhamos que eles adquiriram os primeiros conhecimentos da religião e possuem já consciência clara de serem filhos de Deus. Eles têm o desejo de participar totalmente da missa, alimentando-se do corpo de Cristo. É preciso que eles, apoiados pelos seus pais, aprofundem ainda mais na fé, pela continuação da catequese. Agora vocês, catequizandos, farão seu pedido ao Padre, representante de Deus, para participarem da mesa sagrada da Eucaristia. Ajudados pelos nossos pais e nossos catequistas, aprendemos uma porção de coisas que Jesus veio nos ensinar. Queremos continuar a estudar nossa fé. Estamos muito felizes de agora podermos renovar as promessas para o nosso batismo, que nos tornou filhos de Deus. É uma grande graça termos a certeza de que somos parte do povo de Deus. Queremos receber o alimento do povo de Deus, que é a comunhão. Será que podemos fazer? Claro, queridas crianças. Vocês poderão participar da mesa da Eucaristia pela primeira vez. E para esta festa, toda a comunidade está convidada a participar desta alegria com vocês. Convido agora uma madrinha ou padrinho a vir até aqui para receber a vela das minhas mãos e a entrega ao seu afilhado. Na noite da Páscoa, estando apagadas as luzes, o sírio pascal foi introduzido na igreja. E todos os presentes foram convidados a acenderem suas velas no sírio. No dia do nosso batismo, o sacerdote colocou em nossas mãos uma vela acesa e com ela acendeu simbolicamente nossa fé. Neste momento, cada padrinho e madrinha são convidados a acenderem a vela no sírio pascal. Em seguida, as entregam acesas a seus afilhados ou afilhadas, dizendo: recebam a luz de Cristo. Por isso, esforcem-se para caminhar na vida, iluminados por Cristo, como filhos e filhas da luz. Também poderão dar-lhes um abraço, enquanto isso, cantemos.
santos. No dia que vocês foram batizados, ainda pequenos, o padre fez umas perguntas. Os pais e padrinhos de vocês foram que responderam. Hoje, vocês já sabem falar. Por isso, agora, vocês mesmos vão responder a essas perguntas, renovando as promessas do vosso batismo. Para seguir Jesus Cristo e viver na liberdade cristã, você renuncia ao egoísmo, ao ódio, à mentira e a tudo que prejudica a pessoa? Renuncio. Você renuncia a todo tipo de vício que escraviza e estraga a vida? Renuncio. Você crê em Deus Pai Todo-Poderoso, que fez tudo o que existe, que nos ama e deseja a felicidade de todos os seus filhos? Você crê em Jesus Cristo, Filho de Deus, que se fez homem como nós? Nasceu da Virgem Maria, sofreu e morreu para nos salvar, foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Você crê no Espírito Santo, que é a força que move toda a Igreja e mora em cada um de nós? Você crê na Igreja Católica? Você crê que todos nós formamos a Igreja viva? E que somos os responsáveis para que ela continue a seguir os passos de Jesus Cristo? Você está disposto a assumir a vida em comunidade e participar de suas celebrações? Sim, estou. Você promete esforçar-se para seguir os ensinamentos de Jesus Cristo e fazer sempre a sua vontade? Oremos, irmãos e irmãs. Senhor, aceitai nosso compromisso, que hoje reafirmamos, e dai-nos a graça de vivê-lo durante toda a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora os catequizandos são convidados a darem um abraço no pai ou na mãe, entregam a vela acesa aos pais, que a apagam e aguardam como lembrança desse compromisso, enquanto as mães colocam no seu braço um rosário e cantemos. No batismo recebi uma missão. Eu batismo recebi uma missão. Crianças, neste dia não queremos pedir nada a Jesus, pois Ele sabe o que nós precisamos. Só queremos agradecer o amor que Ele nos dedica, as graças que já nos concedeu
e aquelas que ainda nos concederá. Por isso, a cada uma das intenções, nós vamos responder todos juntos com a comunidade, nos colocando de pé para as nossas preces. E digamos, obrigado, Senhor. Pelo amor que nos mostraste ao chamar-nos à vida. Obrigado, Senhor. Pelo papai, pela mamãe, pelos irmãos e irmãs que nos deste. Obrigado, Senhor. Pela morte na cruz, que aceitaste com nosso amor. Obrigado, Senhor. Pelo teu convite à mesa, do teu corpo e do teu sangue. Obrigado, Senhor. Pelo teu amor para com todas as crianças do mundo. Obrigado, Senhor. Pela vida eterna que prometeste aos que te amam. Obrigado, Senhor. Senhor Jesus, olha para esta comunidade reunida em teu nome. Olha para estas crianças que buscam na Eucaristia a força para crescer, lutar e vencer. E salva-nos a todos pelo teu infinito amor. Tu que és Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para o rito das oferendas. Preparamos este altar com o dom que o Pai nosso nos concedeu. Cristo aqui, Ele vai nos ensinar com todo o amor do céu, juntamente com o pão e o vinho. Entoamos nosso ofertório. Sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba o Senhor por vós nossos sacrifícios, para o nosso nome, para o nosso bem, e de toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, os dons que esta comunidade vos apresenta. Fazei que o pão e o vinho, transformados no corpo e no sangue de Jesus, sejam para todos nós fonte de vida e salvação. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo, nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite. Agradecendo com Cristo o vosso Filho, nosso irmão. E Ele, o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por todos nós, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso, aqui estamos bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz à voz dos anjos e à voz de todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam. Oh, yeah.
Senhor, vós que sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco, no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Senhor, a nossa oferta. E quando recebemos o pão e o vinho, o corpo e o sangue dele oferecido, o Espírito nos une a nosso corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos une a um só corpo. Protegei vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade. E a Dom João Francisco, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos, São José, esposo de Maria, que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços a acolhei-os, que vivam para ser bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apague. A nós, que estamos agora reunidos, somos povo santo e pecador, a estas crianças que vão fazer a primeira comunhão, seus pais, padrinhos, dai-nos força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres de todos os perigos. Enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz.
Disse Jesus: Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém me come, viverá para sempre. Ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ser chamado, mas dizei uma palavra, serei salvo. Jesus é a presença maior, que envolve o nosso ser de alegria e de paz. No coração de Jesus, nós somos a força dele, o vigor, a justiça, e com ele sempre andaremos bem. Vamos ao encontro de Cristo cantando. A Deus, primeiro encontro com Jesus na Eucaristia. Este encontro é marcado no dia de hoje no coração dessas crianças. E como ação de graças, vamos dizer para Jesus que sempre estaremos mais perto deles, cantando. Junto a teus pés.
comparado ao teu. Não sou apenas servo, meu amigo me tornei. Agradecemos e louvamos com estas crianças, Pai do Céu, porque nos destes o pão da vida para nos alimentar. Concedei-nos a todos a alegria de chegarmos ao vosso reino pela força deste pão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Te agradeço pela minha família, por tua presença no meu lar. Te agradeço pelo pão de cada dia. E o Senhor Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória.